Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. É o seguinte, hein? Estamos aqui indo para minha fazenda, por quê? Porque colocaram algo novo lá, mano. Colocaram algo novo lá. Vamos checar isso aí. Eu ainda não chequei. Me falaram que tem uma plaquinha nova. Quer dizer, uma plaquinha humilde, tá ligado? Podia trocar essas bandeirinhas aí dos Estados Unidos, né, mano? A gente tá no Brasil, calma aí. Botaram uma plaquinha, ó, aqui, ó. Ó. Botaram a plaquinha já aqui no início, ó. No outro espaço, hein? Violation. Violadores e bem prosecurados. É, a tradução ali é: não ultrapasse, violando este local, você vai morrer com um tiro na testa. Essa é a tradução. Então fique ciente aí que já tem uma placa avisando ali, tá ligado? Deixa eu ver se o segurança tá aqui. Ah, olha, botaram um portão aqui, mano. Que isso, tio? Acho que esse portão não tá muito bem colocado não, hein, mano. Ou a gente entrou pro lado errado, calma aí. Tentaram botar um portão aqui pra nós, calma aí. Vamos ver isso aqui direito. Esse portão não está muito bem. Ou a gente entrou pro lado errado. Talvez aqui ativo o coisa. Vamos ver. Tem um cara aqui, mano. Aí, ó. Tem um cara aqui, tio. Vou até ver o que tá, o cara tá querendo aqui, irmão. Fala, irmão. Porra, esse cara de novo. Aí, se eu quero pagar a taxa do meu leite aí. Como é que é o negócio? Quero pagar aí a taxa pra pegar o leite. Ah, sim, irmão. A taxa é 15 mil, mano. A taxa é 15 mil por semana. Mas só Tá pra taxa pegar 15 leite ali de mil. boa. Se eu tenho meu número aí ou tá com o dinheiro na mão? Tô com dinheiro na mão aqui, eu Ah, pago. tranquilo, tranquilo. Só me passa sua identidade aí. Pra eu poder dar uma conferida. Eu tenho que ir lá ver a parada nova, não é isso aqui ainda não, calma aí. Bem. Eu acho que eu vi ali o um negócio, hein, calma aí. Tranquilo, irmão. Se eu já tá. Já tô vendo aqui sua identidade, só se for pagamento, beleza. O senhor já tá liberado. Deixa eu abrir o portão aqui pro senhor. Aí o senhor pode entrar aqui, só um segundo. Mano, tem uma parada aqui, tio. Agora como é que acessa isso aqui? Eu não faço ideia, mano. Como é que abre essa porra, esse portão? Calma aí. Lockpick? Beleza, vou falar nada. Falei que abriu o portão, o cara já passou, tá ligado? Será que é isso? Não, não é. Lockpick é pra pegar coisa do veículo. Ué, mano, e esse portão, tio, que não abre? Tá esquisito esse portão. Depois tem que ver com segurança o que aconteceu com esse portão aqui, mano. Vamos lá dentro ainda, não mostrei a parada nova. Eu vou passar por trás ali, porque ali vai quebrar meu carro, mano. Não vou passar por ali não, tio. Tô com a Ferrari, né, irmão? Ferrari é Ferrari, irmão. Olha que bichinha linda. Quinhentão, mano. Porra, vocês também, esses caras. Campa Ferrari, campa Ferrari. Eu peguei, né, mano? Peguei a Ferrari, tio. Peguei a Ferrari já tem um tempo. Ah, que é isso, mano? Na moral, o que que tá acontecendo aqui? Ele me fala, só fiquei um dia fora, mano. Botar na pista de skate aqui? Que isso, velho? Vou ter que checar isso aqui direito. Eu não tô entendendo mais nada, velho. Tem uma pista de skate aqui, mano. Caralho, não entendi nada, mano. Depois eu tenho que ver com segurança o que que tem aqui. Ele deve estar fazendo alguma coisa por aí, velho. Tem uns caras ali pegando leite. Eu vou só conferir com esse cara aqui, só pra ver se ele já pagou, tá ligado? Ô, irmão! Ô! Ô, rapaz! Ô! Eu acho que é o segurança, né, não? É, não. Ô, irmão! Ô! Ô, rapaz! Fala aí, amigo. Você já tá... já fez o pagamento aí, irmão? Sim, já paguei a taxa lá pro Rafa. Ah, tranquilo e tal, irmão. Só checando só. Pode prosseguir. Pode continuar pegando leite aí. Beleza. Tá tranquilo, aqui a novidade é essa aqui, ó. Essa é a novidade. Botaram uma oficina aqui, tiozão. Olha isso. Botaram uma oficina aqui pra nós, mano. A gente não vai precisar mais sair aqui da fazenda, tá ligado? Olha as ideias, tio. Calma que a gente vai olhar lá dentro, calma. Só ver se tem alguém por aqui. Acho que não tem, não. Bora entrar aqui dentro com a Ferrari. Vamos ver que a gente pode fazer alguma coisa, velho. Vamos entrar aqui. É a primeira vez que eu entro também. Eu não sei como é que tá. Olha só que coisa top, mano. Carai, que dá pra fazer aqui, mano? Nessa marcação, dá pra gente modificar aqui. Caraca, mano. Dá pra gente pegar um guincho aqui. Que dá pra fazer aqui? Ah, aqui também pra modificar. Nossa, velho. Top, hein? Top demais, tio. Deixa eu ver só o que aquele cara tá querendo ali. A gente termina de ver o restante. Deixa aqui o carro. De conversar com você, Tonhão. Só falar. Ontem eu vim aqui na sua fazenda.
indo sua fazenda aqui, tá coletando leite, né? Duas pessoas que, no meu ver, eu acho que se passaram de segurança seu. Uma mulher e um cara vindo numa moto aí. São seus segurança? Uma mulher de Não, vestido vinho. não existe nenhuma mulher na equipe não, mano. Pelo que eu sei, não. Então, falaram que era seu segurança, pediram pra mim dar leite pra eles, mas eu não dei. Daí começaram a atirar na minha Kombi aí. Pode crer, você sabe mais ou menos como é que é o pessoal? É só revir o rosto. Eu lembro quem que era, assim. Então, mano, quando acontecer isso aí, vai direto na polícia prestar queixa lá, mano, pro pessoal. Que aí é a polícia que vai dar Beleza, isso beleza. aí, porque eu não tenho como fazer nada. Não tem como. Eu não tenho câmera aqui espalhada na casa ainda. Mas a gente vai providenciar isso aí. Aí a próxima vez a gente consegue pegar esse cidadão aí que tá fazendo isso, tranquilo? Beleza, tranquilo, valeu aí. Valeu, pode prosseguir. É, tá vendo aí, mano? Assim quando eu não tô aqui, eu não tô segurança, esse pessoal aparece, né, mano? Ih, cara, mas também quando eu tô aqui, eles me sequestram aí, também não adianta em nada. Tá, olha só, mano, a gente tem uma oficina dentro da nossa. Dentro da nossa coisa, mano. A gente não precisa nem mais de sair daqui, velho. Tem um relógio aqui, mano. Olha isso. Tem um relógiozinho aqui, pá. Tem um banquinho pro pessoal sentar. Caraca, mano. Ó, dá pra o pessoal comprar coisa pra comer aqui, ó. Dá pra comer. Cadê? Deixa eu chegar aqui, ó. Ó, posso comprar coisa pra comer. Mano. Só que eu queria mesmo, tá ligado? Era conseguir levantar esse carro, mano. Alguma coisa para levantar o carro e olhar por baixo, tá ligado? Ainda não, tá ligado? Só pra ficar top. E as animações, né, mano? Eu poder levar isso aqui também, tá ligado? As animações diferentes. Tem uns equipamentos ali, mas já tá bom, mano. Olha isso aqui, o equipamento, pá. Deixa aqui que eu não quero pegar ainda. O que tem aqui? Tem até um negócio pra contar, mano. Olha aqui, ó. Aqui é a parada pra me poder contar o dinheiro, o pessoal vai me pagando. Tem. Não sei o que que é isso aqui, mano. O que que é isso aqui? Não tô reconhecendo, não, mano. Isso aqui é um escape de moto, né? Aquelas motos que tem um escape gigante. Tem. Isso aqui é uma tampa, não sei se é do motor. Tem aqui a parada do. Pra não pegar incêndio, pá. Top, hein? Gostei. Gostei daqui. Aqui tem dois lugares pra poder modificar. Eu vou modificar minha Ferrari, mano. Vou deixar ela do jeitinho que tava ontem, né? Porque vocês sabem que isso aqui não salva. Então vou deixar do jeitinho pra gente ir lá pra cidade. Eu quero fazer uma paradinha diferente hoje. Calma aí. Pode ficar tranquilo, a gente vai fazer um negócio diferente. Espera aí. Só fazer a modificação aqui e eu já volto com vocês. Aí, tranquilão, tranquilão. Pá. Agora sim, mano. Dá mais rápido, ó. Arrancada do bicho. Tá doido. Mano, eu não tô entendendo por que que tem isso aqui ainda, mano. Eu vou entender daqui a pouco quando eu ver o segurança, mano. Tem uma rampa de skate aqui, velho. Eu não tô entendendo a lógica. Aquele portão ali, eu não sei se tá acabado ainda ou se o cara vai voltar pra terminar o portão, ó. Eu não faço ideia de como que abre esse portão. Eu acho que ainda não tá, não acabaram, não acabou ainda não, velho. Deixa eu sair por aqui mesmo. Bora ali na praça, que eu ainda não sei o que a gente vai fazer diferente. Mas a gente vai fazer alguma coisa diferente agora, mano. Calma aí. Talvez sim, talvez não, não sei. Pode ser que sim, pode ser que não, mano. Enquanto isso, vamos meter o pé aqui com essa Ferrari. Que a gente tá, né? Tá daquele pique, tiozão. Tem que guardar esse dinheiro também, que tô com 14 mil ali na mão do cara. Vamos sentar em pé. Tem que ver aquela questão do. Porra, o certo seria falar com esses caras, né, mano? Esses caras lá da Colômbia. O que que eles estão querendo? Eles estão vendo que tá dando dinheiro, tá ligado? A fazenda, eles estão querendo amedrontar o pessoal daqui, mano. Então tem que conversar com eles, cara. Foda eu fazer isso assim, mano, de cara, tá ligado? Assim não dá, velho, que senão os caras vão querer me matar, eu acho. Então, vou ter que marcar uma reunião com eles, mano. Deixa eu encostar no meu carro, dar um tirão, filho. Deixa ele tentar encostar no meu carro aqui. Fica certinho aí, irmão. Fica certinho aí. Que aqui nós estamos com a Ferrari, irmão. Pega nós nunca, velho. Olha a arrancada disso aqui, mano. Vou ver um trampinho ali diferente, só pra gente dar uma alavancado nosso dinheiro, tá ligado? Ah, nossa, mano, a gente não tem caminhão ainda, né? A gente não tem caminhão. Foda que se eu comprar um caminhão, eu vou ficar muito sem dinheiro agora, velho. Vou ficar muito, muito sem dinheiro, porque eu tô com uns 800k e o caminhão acho que é 690. Então, tipo, porra, vou ficar com cento e poucos mil só, mano. Calma aí, né, velho?
Se bem que a gente vai ter praticamente tudo, mas porra, calma aí, né? Ó, ataques, prostituta, pescador, motorista rodoviário. Vamos fazer uma coisa que faz sentido com nós, né, mano? Que a gente agora tem dinheiro, né, porra? Não ficar fazendo coisinha assim não, calma. Motorista de ônibus, mecânico, a gente já tá de mecânico. Leiteiro, quer dizer, a gente tem que ficar com o leiteiro, né? A gente já quer o dono do leite, né? Calma aí. E eu não guardei o dinheiro, pode ficar tranquilo. Catador de trigo, desempregado. Catador de trigo, mano. Isso aqui não faz, não sei. Entregador farmacêutico. Garimpeiro de cobre. Garimpeiro de diamante. O diamante a gente já fez já, cara. Eu sei que algumas pessoas ficam me pedindo pra me fazer. Eu já fiz isso aqui já, mano. Dá dinheiro? Dá, faz sentido a gente pegar ele se a gente tiver um caminhão. Então o que eu tô pensando? É, a gente arrumar mais dinheirinho. Aí a próxima coisa que a gente for comprar, em vez de ser aquela moto, que a gente também precisa, né, mas nem usa muito, a gente compra um caminhão. Aí depois parte pra moto. Deixa aí nos comentários o que vocês acham disso aí. Deixa eu ver, motorista rodoviário, mano. Motorista rodoviário, a gente podia testar um motorista, né, mano. Mas testar é foda, hein? Não sei, mano. Vamos ver. Deixa eu lá guardar esse dinheiro. Que eu decido em minha cabeça. Deixa eu tirar essa missão que aparece ali do canto. Que aí eu vou decidir, mano. A gente tá de Ferrarizinho, não faz sentido a gente trampar, tá ligado? Dessa de motorista, velho. Quem tem Ferrari não vai trampar de motorista, né, mano? Vocês entendem o que eu tô falando? Não é proibido, mas não faz sentido a gente fazer isso agora. Já faz quando a gente não tem dinheiro. Deixa eu ver aqui. Eu tô achando que eu vou lá na Colômbia, meu. Vou conversar com os caras lá, velho. Na Colômbia ou Bolívia? Eu não sei o que, que é lá em cima. É Colômbia, né? Cara, os caras estão se tretando aqui na frente. Deixa eu ver aqui. Ó, modelo, algum colombiano na fronteira? Opa! Pode passar, vocês têm preferência. Se tiver algum lá na fronteira, eu vou lá conversar com os caras, mano. Tem que ver por que, que eles estão querendo ir lá, tá ligado? Eu tenho que ver. Ah, eu posso ir ali na polícia pra essa queixa lá que o cara denunciou, né, mano? Posso fazer isso também. Não tem polícia aqui? Vambora. Eu acho que não tem nenhum policial aqui, velho. Vamos dar uma conferida lá dentro lá. Cadê? Alô? Detetive, delegado. Ninguém. É, tem ninguém aqui, irmão. Nenhuma alma penada pra nos ajudar, velho. Nenhuma alminha penadinha. Ah, mano, não tem como não. Agora o fazendeiro está de folga agora, mano. Tem que ter uma folguinha, mano. Ficar toda hora assim, fico com a dor de cabeça. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos indo lá pra divisa lá, mano. Ver se a gente acha pelo menos um cara da Polícia Federal. Alguma coisa pra gente poder denunciar, né? O cara falou que tem uma mina lá, indo lá, pá. Ó, hoje tá vazio, dá pra fazer o teste, ó. 250 subindo pro ateu ali. Caralho, bichinho tá bom, mano. Ó. 251. Mano, esse carro é muito rápido, velho. Vocês são loucos, velho. Tipo, 234, mas parece que o bicho tá muito rápido, velho. Que é rápido, né? 234, mas. Cheguei aqui na fronteira, não tô vendo ninguém, tá ligado? Eu não posso passar pro outro lado assim, tá ligado? Agora, porque se eu passar pra lá, a polícia não vai poder ir lá pra me ajudar, tá ligado? Então, eu fico aqui e vou mandar mais uma mensagem aqui, mas... Eita, nós! Deixa eu deixar meu carrinho aqui nesse canto, que eu tô achando que vai dar merda se eu deixar parado ali, ó, ó. Fica vendo, ó, ó, ó. Caralho, tá doido, velho. Os caras que sabem dirigir carro não pra esse lugar aqui, mano. Deixa eu ver aqui. Minha mãe do céu, mano. Que é isso, esses caras, velho? Compraram carteira. Ih, tem ninguém dentro, velho. Oxi. Não, tem ninguém dentro do carro, mano. Tem ninguém dentro do carro. O carro era dirigido pelas forças naturais, velho. Tá ficando doido. Mano, não tem ninguém, cara. Porra, que colombiazinha, lixo, mano. Ninguém responde, pá. Fazer o que, né, mano? Eu não vou entrar no território dos caras. Depois eu tomo uma balaça, tá ligado? Deixa eu sair daqui. Mano, eu tô ficando doido. Eu não tenho ninguém, mano. Não tem ninguém dirigindo os carros. Se liga. Não tem ninguém dentro dos carros, mano. Tava... Ih, rapaz, sei disso não, irmão. Deixa eu sair desse lugar aqui, que esse lugar tá meio esquisito, tá ligado? Ninguém... Sabe o que é? Os caras
que não existe, dirigindo os carros. Vamos voltar pra cidade lá, velho. Aí, irmão, bora, bora um rachinho aí, valendo a grana, bora, bora. Não, não, esse carro não é meu não, pô. Ah, pode crer, mano. Ficou com medo, né, mano? Tá tranquilo. Ai, dia, pô. Isso aí, pô. Ficou com medo, é foda. Olha esses carros, mano. Não tem ninguém dentro. E tá aí, tio. Vamos ver o que que tá a fazer aqui, mano. O que que tem aqui? Tem um SAMUzinho ali, os caras só ficam parados ali, tá ligado? SAMU. Ah, eles mudaram aqui também, ó. Tá diferente, ó. Aqui agora tem uma cerquinha, vocês estão vendo? Dá pra comprar coisa aqui, ó, comida. Deixa eu comprar aqui também. Calma aí, churrasquinho, pá, comprar uns 5 churrasquinhos. Posso dar um churrasquinho aí? Eu quero 5 churrasquinhos. Quero 5 limonadas. Vou fazer uma atadura. Muito obrigado, moça. Muito obrigado pela limonada e churrasco. Bora, pô, fazer. Você me deu limonada e churrasco, tem como dar uma mijada ali também, né, velho? Eu podia ter como dar uma mijadinha aqui, né? Chega aqui, pá. Aí tem ninguém vendo mesmo, né, mano? Vou dar uma mijadinha aqui, velho. Olha pro lado, hein, tio. Vou dar uma mijada aqui mesmo, mano. Essa porta tá fechada, velho. Meio apertado, velho. Tava bem apertadinho, pá. Vamos ver o que aqueles bandos estão fazendo ali. Vou dar uma conferida. Cara, eu vou pensar nisso ainda. Caralho, eu falei que ia fazer um negócio diferente. Mas eu lembrei, mano. Não tem como a gente trabalhar com, tipo, com ônibus. Caraca, agora aqui, ó, o seguinte. Ixi, vou parado, injetar o de piroca, hein? Fica parado, fica ele parado. Ele gosta. Fica parado, hein, ó. Não, vai ser só um tiquezinho, não. Mano, olha só, hein? Tem muita coisa da Globo ali, hein? Tique! Eu tenho que ver, mano, doendo, porque não vai fazer sentido. Ixi! Aí, ó, agora vai passar. Que lugarzinho estranho, mano. Os caras. Tá doendo pra caralho. Os caras ficam dançando do nada, pá. É, como eu tava falando, não faz sentido eu pegar um trampo de motorista, né, de ônibus, tendo esse dinheiro pra caralho, né? Então o que a gente pode fazer ali é diamante, essas coisas ali, que dá mais dinheiro, pá. Que aí faz sentido, a gente tem que comprar um caminhão. Aí eu tô pensando, cara, tô achando que eu vou comprar de segunda mão, que fica mais barato pra nós, velho. O que que vocês acham? Acho que fica top, né? Comprar de segunda mão com os caras. Eu vou fazer isso e vamos ver. Não sei se eu faço isso no próximo vídeo já, se no próximo vídeo eu vou tentar alguma coisa. Acho que eu vou fazer um evento com os caras, tá ligado? Vou criar um evento de alguma coisa. Ixi, que isso, cara, tá fazendo exorcismo. Esse aí é o efeito do. O efeito do Dipirox aí? Não, isso aí era pra ser, né? Eu acho que o cara usou alguma coisa antes. Tá, porra, velho. Só um leitinho, tá ligado? Vou ter que dar um desfibrilador nele. Afasta É melhor. Tem que dar um taser nele pra ele voltar ao normal, velho. Vai ter que ser bem onde que eu injetei o Dipiroca. Vai que ele tá ficando doido. Meu Deus! Ih, você conseguiu errar o cara a um metro de você, mano? Aí, ó. Agora ele vai melhorar, vai cortar todo o efeito da droga. Caralho! Boa. Agora cadê o dono do dogão aí, aqui, ó, mano? O dono do dogão não tá aqui, não. Sabu. Acho que ele faltou hoje. Gostou de trabalhar. Pode crer. A mulher aqui tá ganhando dinheiro aqui. Também, ó. Mas a gente é Samu aí, ó. Vamos chegar, freguesia. Vamos chegar. Que porra é essa? Samu e você tem um... Você tem estabelecimento também? Aqui fora eu sou Samu. Tá tem moto pericó aqui. Comercializante. E quanto é que tá tem essa... aí, caralho. Essa bebidinha verde porta, aqui, porra, mano? Esse aqui é o Sprank. Esse aqui é de limão, feito lá na minha fazenda, lá, ó. Temos bora, limão com olho e engarrafa pra vocês aí, ó. Produto de qualidade. Entendi. E essa rosquinha aqui, tem quantos dias que já tá aqui? Ih, essa rosquinha deu uma queimadinha aí, mas tá boa pra comer ainda a rosca. Gosto de comer rosca, mano. Rosca é gostosa. E essa tá queimadinha, hein? Bem daquele naipe, filho. Pode crer. Mas tô de barriga cheia, depois eu volto aí pra comer, mano. Não. Eu gosto de cerveja. Tranquilo. Tem cerveja? É, guys, olha o tanto de carrinho que tem aqui. Não, só pá. Tem limonada. Ficou legal aqui, hein? Pracinha, cara, com essa cerquinha. Ficou legal, os caras não entram com o carro aqui em cima. Você é o dono da fazenda lá? Sou, irmão, mas no momento a fazenda tá em manutenção lá, tá ligado? Tô botando um portão lá. Tô esperando o cara voltar pra terminar de botar o portão. Ai, que corre da leite? Será que eu posso deixar pago já pro senhor? Faz o seguinte, irmão, Faz aí, passa o dinheiro aí. Gosta de pegar na teta da vaca, né? Você tá maluco. Tranquilo, tem que depositar o dinheiro lá mesmo. Olha a minha Ferrarizinha aqui, tá bonitinha aqui, tio. Tio velho aqui tem interesse. Olha o carro sem ninguém dirigindo.
É um carro do Google, né? Aquela porra ali. Só tá liberado lá. Passa pelo portão 2, que o portão 1 tá com... Eles estão botando uma... um portão lá, tá ligado? Aí não tem como passar com o carro. Aí passa pelo outro lado lá. Só uma pergunta. Tem que comprar balde pra pegar o leite lá? Não. Lá já tem um baldezinho. É só você chegar lá e pegar o leite, irmão. Ah, beleza. Valeu. Valeu. Não. Peguei emprestado com o cara ali. O cara tá vendendo por 1 milhão, mano. Eu tô pensando em pegar ele. Ô, louco. Ué. Gastou 500 mil esse carro aí, mano. Não, mas ele falou que botou um motor novo, não sei o que. Aí tá vendendo por 1 milhão. Caralho. É. Motor de Fusca. Vou lá. Vamos tirar um rachinha, mano? Valendo 10 mil aí. Valendo 10 mil, irmão? Pera aí. Vamos lá na garagem. Vamos falar melhor. Não, 10 mil é pouco. Só vou se for valendo 1,5 milhão, mano. Pode ir pra então, mano. Vamos. Peraí, só vamos ali na. Você tá ficando doido que eu vou gastar 1,5 milhão com isso aqui, né, irmão? Bom, guys, acho que vai valer sim a corridinha. Vambora ali. Vambora lá. Agora sim, irmão. Ferrari vs Ferrari, tio. Vamos ver quem vai ganhar, mano. Chega aí, tio. Calma aí, deixa eu ficar do outro lado ali dele. Vamos ter aqui, ó. Peraí, eu vou marcar no seu GPS aí. Tá, marca aqui. Peraí. Vamos ver, hein. Não vai valer 1,5 milhão, né? Mas você tá ficando é doido. Vamos botar um valorzinho real aí. De uns 10k, mano. Em qual local que você tá querendo? Deixa eu marcar aí. Pera aí, vamos ir perto da fronteira. Marcou aí? Marcou. É o seguinte, valendo 10k, demorou? Esse cara tem dinheiro pra caralho, filho. Vem, beleza. 10k. Como é que vai ser? No terceiro buzinada? Esperando. Não, ó, esperando o sinal fechar, velho. Daí quando o sinal abrir de novo a gente vai. Demorou. É, já tá fechando já. Ó. Caralho, hein? Joga sujo, né? Não, tranquilo. 10k, não tá tunada não, né? Não, nada não. Não tem dia pra tunar não. Você tá fudido, eu tunei ela até o máximo, irmão. Você vai pagar os 10k, tio. Eu poderia botar mais, né? Ele tá botando agora pra arrancada, se liga. Tem gasolina aí, mano? Vai que acaba aí, mano. Não, tem, de boa. Tira minha concentração não, desgraçado. Tô olhando ali. Acende. Vai, farol. Fica verde, tio. Vai, farol. Porra, esse carro vai me atrapalhar, hein. Que isso, mano. O carro do carro tá rápido, hein, mano. Olha isso. Que isso, mano. É o mesmo carro que o meu. Por que o dele tá tão rápido? Opa, posso fazer nada. Bateu? O que eu tenho a ver com isso? Vamos continuar. Eu não quero nem saber. Eu não te conheço. Meu Deus, deu encostado ali, mano. Caralho, o carro dele tava muito rápido, velho. A gente tem que ir rápido. Vai que aquele cara conseguiu ainda ficar de pé, mano. Calma aí, tio. Vou continuar, irmão. Você vai ter que me pagar, mesmo se for no hospital. Não quero nem saber. É justo, irmão. Foi calculado. Tem que chegar até lá. Eu ia apagar, ele tava na frente, mano. O bicho tava muito rápido, velho. Não sei se era lag, mas o carro é o mesmo do meu. O meu tá tunado ainda, hein. Como é que aquele cara tava tão rápido, velho? Vamos aqui. A gente tá quase chegando no local que ele marcou, velho. Ele chega lá primeiro, depois volta, filho. Ó, tem um carro ali, batido. Vambora. Chegando no local. Vamos ganhar. É, ele nem tá aqui atrás, mano. Ganhamos. Eu não quero nem saber. Vamos lá cobrar o cara, né, tio. Eu não sei nem se o cara tá vivo, mano. Mas é... Racha é assim, mano. Eu não quero nem saber. O objetivo foi alcançado. Cadê esse cara agora? Tem que achar ele, né. Cara, o cara bateu bonito, velho. Ó, tamo chegando. Ele bateu por aqui, mano. Cadê ele? Cara, cadê o cara, velho? Ele sumiu, bicho. O cara sumiu, mano. Bateu e... Eu acho que foi ele que chamou o mecânico. O cara tá lá na praça, lá, mano. Eu não verifiquei a praça. É, filho, ganhei. Vou cobrar do cara. Não tem essa, não. Se ele bateu, o problema é dele. Vai do motorista, tio. Baixa a velocidade aqui, né? Porque eu não sou nem idiota. Vai que a polícia tá por aqui. Devagarzinho. Caralho, o barulho que tá fazendo esse carro, mano. O cara vazou, hein, mano. O cara deu pinote, não vai pagar nós não, hein. Desgraçado, deu pinote em nós, mano. Ó, não, vamos vir aqui pra pagar nós, velho. Ele falou que tava aqui e tal. Fazer o quê? A gente vai achar esse cara ainda, mano.
Vai ficar assim não, foi racha é racha, tio. Vai ter que pagar, tá ligado? Então é isso aí, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão, valeu, falou. E até o próximo vídeo, mano. Fui.